Quero, nesta noite, parabenizar o secretário distrital de Padilha, Mário Pires, em seu nome, todos os servidores que realizaram um ótimo serviço, que era uma antiga problemática no centro da Padilha, especificamente ao lado do Barco Preto, onde o rio estava consumindo o barranco e colocando em risco o prédio do barco. Essa era uma antiga reivindicação dos moradores daquela residência, e quando solicitei ao secretário Mário Pires, dependia de uma liberação do meio ambiente. E conversando com o secretário Laoni, procedeu com agilidade na liberação. E a semana passada, o secretário Mário Pires, com maestria, resolveu aquele problema, trazendo novamente a tranquilidade àquele pessoal. E já sabendo da existência desse problema em vários locais ao longo do Paraíano, peço ao secretário, faço um convite ao secretário de obras, aos demais secretários centrais, que vão visitar o serviço efetuado pelo Mário Pires, lá na Padilha, e com certeza sanará o problema de tantas outras localidades aí. Também estou enviando essa casa, reiterando uma solicitação, solicitando que o Executivo, através da Secretaria responsável, viabiliza a colocação de areia junto à quadra de esportes do Parque Trabalhador, tendo em vista que os usuários da mesma estão encontrando dificuldades em proceder com o seu esporte por falta do material. Também estou enviando votos de congratulações à nova Casa de Gastronomia de Taquara, inaugurada no dia 30 de julho, na Avenida Sebastião Moretti, denominada de Boteco Sebastião, que vem para inovar e proporcionar lazer ao município e região. Parabenizo o dirigente desta casa, na pessoa do senhor Gabriel Rosti. Também estou enviando os votos de congratulações à Liga Rio Grandense de Ciclismo, na pessoa do presidente Eduardo Carlos Boulos, pelo ótimo evento do segundo torneio do Lápis, realizado no dia 27 e no dia 3 do mês 8. Próximo domingo passado, o qual contou com a participação de mais de 500 crianças, onde cada uma delas recebeu um kit escolar. Sabendo do empenho do colega vereador Eduardo, que preside essa liga em conseguir recursos oriundos do Estado e também a participação do prefeito municipal, senhor Tito Livieiro, parabenizo o vereador, o seu sentimento de cidadania e comprometimento com o futuro de nossas crianças através do esporte me faz feliz em estar com ele nessa nova legislatura, onde eu vejo que homens estão comprometidos com o bem-estar do seu semelhante. Por hoje era isso. Desejo a todos uma boa semana.